When I'm up through the night, I can't turn down the noise. Tear all the worries out of my mind about who I'm supposed to be. I start to believe I can't get it right. Remember the days I let slip away. They were simpler times. Mama told me before you leave, if there's only one thing you remember from me, child, when you're out on your own, a million miles from home, feeling the weight of the world on your shoulders, child, don't forget who you are. Don't lose your head or your heart. Pessoal, estou aqui na Gambato Motos novamente, na Avenida Fernando Machado, próximo ao Alfa, e estou com o Ademir novamente. Boa tarde, pessoal, tudo bem? Vai ajudar a explicar hoje sobre a NC750X, isso? Exatamente, NC750. Essa moto aqui eu tinha muita vontade de conhecer pessoalmente, mas nunca dei sorte de encontrar, e hoje encontrei duas, né? Uma vermelha e uma... Ele é um verde? Duas cores à disposição, né, Cristiano? Tá pronta a entrega aí, o cliente pode chegar até a concessionária e já sair rodando. É, vem aqui, conversa com o Ademir, conversa aqui com a equipe que vai dar certo, né? Com certeza, sem dúvida. Sim. Bem bonita essa moto, vou até dar um giro nela aqui pra mostrar. O farol dianteiro dela bem diferenciado. E tem um segredo que eu não sabia, daqui a pouco o Ademir vai mostrar aí pra vocês. Curti bastante essa moto. Vamos lá, vamos começar a explicar sobre peso, capacidade. Exatamente, do tanque. É uma motocicleta na linha de Cross Tower, né? Uma motocicleta já de média para alta cilindrada. O prioriza conforto essa motocicleta, que seja uma motocicleta moderna, confortável e também muito econômica. Quem tem ou quem conhece vai concordar comigo. Uma motocicleta de 750 cilindrada que chega a 30 km por litro. Meu, a média muito econômica pela cilindrada dela, né? Sim. Além disso, uma motocicleta extremamente bonita, confortável, né? Moderna, iluminação toda em LED. Uma motocicleta que tem 54,8 CV de potência. Ela não é uma motocicleta muito pesada, né? 209 kg. E outra coisa que eu achei bem bacana dela, olhando assim, que as pessoas vão comentar com certeza: eu sou baixo, eu consigo pilotar? Exatamente. O assento dela não é alto, olhando não assim, é pessoal, alto. Não é alto. A posição de pilotagem dela é bem confortável, o assento, distância do chão para o assento não é muito alta, então até mesmo no meu caso, que sou um pouco desprovido de tamanho, consigo pilotar ela com segurança, né? Bacana demais, eu gostei disso, do assento ser bem baixo, né? Exato, Cristiano. A motocicleta é muito moderna, vamos mostrar para o pessoal aqui então. Iluminação toda em LED, como já falamos, né? Painel dela também bem completo, com todas as informações necessárias: hora, combustível, temperatura. Inclusive ela vem com indicador de marcha também, né? Um painel completo de fácil visualização para o cliente também, e com todas as informações necessárias. Ele é aquele estilo blackout, né? Exato, um painel blackout, né? Ele tem também um sistema aqui de iluminação bem moderno, muito, muito bacana mesmo. Vou mostrar para o pessoal também, Cristiano, vou desligar e vou mostrar aqui, vamos trocar aqui a chave de posição. Ela tem aqui um bagageiro muito prático, por sinal. Uma motocicleta que tem aqui para você guardar muito seu bacana. Capacete, sua jaqueta, enfim, se você quer transportar algum objeto. E ele é um espaço bem volume, grande. 22 litros de volume aqui dentro, né, Cristiano? Sim. Então é uma motocicleta bem bacana, com mais esse acessório aqui também, uma praticidade para o cliente, para você transportar alguns pequenos objetos, o teu capacete, tua jaqueta, deixar sua luva aí dentro quando você está em deslocamento ou precisa, né? Sim. E também o banco, o tanque de combustível dela, que está localizado aqui embaixo do banco, né? Apesar de ele estar localizado embaixo do banco, tem uma autonomia muito boa. Ele Sim. é um tanque de 14 litros, né? Autonomia então, muito boa. Então ele tem uma autonomia aí, fazendo seus 25 a 30 km por litro, uma autonomia boa, Sim. dá para você viajar tranquilamente, né? Uma motocicleta muito moderna, como falei, já vem com o sistema de ABS da fábrica. Uma motocicleta que toda a linha Honda contempla com 3 anos de garantia, né? Rodas em liga leve, freio a disco, bonita esteticamente também. Bem bonito. Farol traseiro também bem bonito. E ela remete esse visual esportivo e aventureiro, né? Ela mistura os dois estilos. Exato, motocicleta na linha caracterizada como Cross Tower, né? Você pode usar tanto cidade ou também em viagens, né?
uma motocicleta que é fácil de uso. A ciclística dela favorece bastante, pessoal. Para você usar tanto cidade, apesar dela ter um porte físico maior, você pode sim usar ela aí no trânsito diário aí, sem problema nenhum. Bacana demais. E já duas coisas me surpreenderam nela, né? Esse espaço e a autonomia da moto, a quantidade aí de quilometragem que faz com um litro, né? Exatamente, uma motocicleta muito, muito econômica, muito bacana mesmo. Confortável, né? Garantia de 3 anos roda. Então, para você que quer uma motocicleta segura, confortável, para dia a dia, para viagens, a NC 750 é uma ótima sugestão, né? Bacana demais. Então, se o pessoal ficou com alguma dúvida, né, comenta aí que fizemos mais vídeos para frente. Exatamente, Cristiano. O pessoal que tem alguma dúvida pode entrar em contato com nós, liga na concessionária, nos faça uma visita aí, a gente pode estar esclarecendo as dúvidas aí. E deixamos o convite em aberto que venha até a concessionária para conhecer o modelo e também algum outro modelo que tenha interesse. Show demais. Isso aí. Obrigado, Ademir. Obrigado aí, equipe Gambato Motos. E se inscreve no canal, deixa o like, que é bem importante e ajuda muito. Fica aí as últimas imagens dessa NC 750. Bonita demais. Venha conferir que vale a pena. Isso aí, valeu e até o próximo vídeo. Eternal.